Drogama Farmácia Forte Farma. Mais do que vender medicamentos, o importante para a Farmácia Forte Farma é o cuidado especial com os seus clientes. Oferecemos uma linha completa de medicamentos, com até 90% de desconto, além de perfumaria e muito mais. Uma preço está aqui. Aceitamos cartões de crédito e levamos seu medicamento até você. Basta usar os nossos serviços de entrega. 3636-8404 e 99982-8068. Rede de Farmácias Forte Farma. Anexo ao supermercado Costa 2, na Vila Fátima. 22h46 na Magazine Max, com mês de férias.